Como encontrar um produto com muita pesquisa e pouca concorrência? Ou melhor, como encontrar uma palavra-chave para você anunciar no Google com muita demanda, muita pesquisa e pouca concorrência? Isso é possível e eu vou te ensinar nesse vídeo. Para quem não sabe, para quem não está por dentro, eu vou explicar rapidamente por que é importante uma palavra-chave com muita pesquisa e pouca concorrência. Para quem não entende como é que funciona no Google você anuncia. Quando eu digo Google, é Google mesmo, tá? Não tô falando nem do Google Ads, do YouTube, nada não. Só da rede de pesquisa ali pra gente pensar de forma assim. A gente anuncia para uma palavra-chave. Como assim? Digamos que você tem um celular para vender. A pessoa, você tem um iPhone para vender, mais específico. A pessoa pesquisa assim: celular com 560, 500 e. Nem lembro quantos gigas são, é 500 e poucos gigas de memória. A pessoa faz uma pesquisa assim, genérica. Você pode apresentar o iPhone para essa pessoa, mas ela não pesquisou por iPhone, ela pesquisou por um celular com muita memória. Existem essas pesquisas assim mais indiretas. Existem pesquisas mais específicas. A pessoa poderia pesquisar assim, comprar iPhone, por exemplo. É mais específico, mas ao mesmo tempo ela não disse qual iPhone. E existem pesquisas muito específicas. A pessoa poderia pesquisar assim, comprar iPhone 14 Pro Max. 256 GB. Então existem níveis, 512, eu lembrei agora os gigas da memória. Vamos lá. Comprar iPhone 14 Pro Max 512 GB. A pessoa fez uma pesquisa exata, específica. E aí existe um dilema. Quanto mais específica é a pesquisa, mais chance tem a pessoa de comprar. Você deve pensar, então eu vou anunciar só para produto com muita pesquisa. Faz sentido, só que tem um negócio. Ao mesmo tempo que é mais fácil a pessoa comprar, é mais fácil o seu concorrente saber dessa pesquisa também. Então, ele vai anunciar para aquela palavra-chave também, porque é muito óbvia, uma palavra-chave óbvia. Se ele tem um iPhone 14 Pro Max 512, ele vai anunciar para essa palavra-chave também. Então, quando a pesquisa é muito óbvia, tende a ter mais concorrência e, ao mesmo tempo, tende a ter menos pesquisa. A pesquisa comprar iPhone aberta provavelmente tem mais pesquisa e, ao mesmo tempo, tem menos gente anunciando, porque ela é mais aberta, ela faz menos venda direta, ela precisa de um funil maior para fazer venda, então ela tem menos concorrência e mais pesquisa. Esse é o dilema da rede de pesquisa do Google. Mas tem como você achar produtos com muita pesquisa e baixa concorrência. Eu vou te ensinar isso aqui nesse vídeo. Olá, meu nome é Davi Gunar, eu trabalho com Google Ads e com marketing digital desde 2019 e esse canal aqui é para te ajudar. Quando você compartilha o vídeo, quando você comenta, quando você curte, o vídeo chega a mais pessoas e isso me estimula a produzir mais conteúdo. Quem me conhece sabe que eu sou mais low profile, eu não sou aquela pessoa que produz muito vídeo no YouTube aqui e eu preciso desse estímulo. Então, deixa aqui a curtida, o comentário, diz o que você achou do vídeo, deixa a sua dúvida que eu vou te responder. É o seguinte: você trabalhando como afiliado no Google Ads, existe a possibilidade de você encontrar produtos com muita pesquisa e pouca concorrência. E eu vou te ensinar aqui nesse vídeo sem mostrar a tela do meu computador. Você vai entender qual é a lógica. E como é que funciona isso? Você que está aí do outro lado já anuncia, você sabe que existe anúncio para topo, para meio e para fundo de funil. Eu vou te dar um exemplo só de fundo de funil para ficar fácil. O que é fundo de funil? É quando a pessoa fala o nome do produto. Por exemplo, eu tenho um curso chamado, eu tenho uma comunidade chamada Comunidade Shark Tank. Essa comunidade, o nome dela é Comunidade Shark Tank. Se alguém chega no Google e pesquisa Comunidade Shark Tank, essa pessoa tem muita chance de comprar, porque ela fez uma pesquisa fundo de funil, que geralmente é o nome do produto. Beleza? Eu vou dar exemplo dentro dessas palavras-chave de fundo de funil para você entender melhor. Se você me acompanha, você sabe que eu gosto de fazer essa pesquisa de palavras-chave usando o planejador de palavras-chave do Google. Eu tenho até outros vídeos fazendo isso. Tinha um vídeo aqui que eu acabei apagando. Se você quiser que eu faça outro vídeo mostrando no planejador, é só pedir aqui embaixo que eu vou fazer e mostrar como fazer isso, tá? Mas eu uso o planejador, boto a palavra-chave lá, o nome do produto, e aí eu vejo que o produto tem mais de 100 mil pesquisas. Pouco tempo atrás eu achei um que tinha mais de 100 mil pesquisas especificamente. E eu praticamente dei para um mentorado que estava na hora ali comigo. Mais de 100 mil pesquisas e concorrência quase zero. Tinha seis de concorrência, não tinha ninguém quase anunciando. Eu dei para esse mentorado e esse mentorado está fazendo múltiplos cinco dígitos com esse produto até hoje. Tem mais de 4 meses. Isso você deve pensar, ah, mas isso aí é uma vez na vida, outra morte. Não, isso acontece direto. Todos os dias tem produtos sendo lançados no mercado que não ficam no radar dos anunciantes. Os outros afiliados não percebem esses produtos que estão ali abaixo do radar deles. Para quem está na comunidade, eu ensino até uma técnica bem específica de como encontrar esses produtos. Para vocês aqui, eu não posso dar essa mesma técnica, porque ela vai atrapalhar quem está na comunidade, mas eu posso dizer como, e você vai achar também. Como achar produtos que permitem você vender muito e com alta escala, sem concorrência. Como você vai fazer isso? Você precisa encontrar produtos que, um, não estão abertos para afiliação. E aí eu vou te explicar como você vai
como você vai trabalhar com esse tipo de produto que não está aberto à filiação. 2. Produtos que têm muita demanda, mas não apareceu no planejador de palavras-chave do Google ainda. Nem em nenhum planejador. Não apareceram as demandas ainda. É um produto novo no mercado, mas é que está sendo muito pesquisado. 3. Um produto que a galera já vê, mas a galera não presta muita atenção. Por quê? Ou está em uma plataforma que a galera não quer trabalhar, e o pessoal tem muito preconceito com plataformas, ou então é um produto que não passa tanta confiança, a galera nem olha, tá? E aí, como é que você faz isso? Primeiro, o produto que... Vamos falar primeiro do segundo, que é o produto que está fora do radar, que não apareceu no planejador de palavras-chave ainda. Como funciona? O produto que ainda não apareceu no planejador é porque ele surgiu há pouco tempo. Tá, Davi, mas aí como é que eu vou achar esse produto? Se ele apareceu há pouco tempo e não apareceu no planejador, como é que eu vou saber que ele está com muita pesquisa? Você vai suspeitar como? Você vai ver um produto, vai aparecer um anúncio de um produto para você, você vai lá no Library, lá na biblioteca do Facebook, e vai fazer a pesquisa do nome do produto. Você vai reparar que esse produto tem muitos anúncios rodando. Por quê? Porque o produtor, embora não tenha afiliado, mas o produtor está anunciando muito. E se ele está anunciando muito no Facebook, significa que está vendendo muito. E se tem muita gente querendo comprar, tem muita gente que vem para o Google e pesquisa o nome do produto. Beleza? Então, você acabou de ter uma vendinha. Todo vídeo que eu gravo aqui tem uma venda, pelo menos, tá? Então, você reparou isso, tá lá, o vídeo está sendo muito anunciado, ou no Facebook, ou no TikTok, ou no YouTube, e você sabe que tem muita gente pesquisando no Google. E aí, você vai fazer o teste e vai reparar que é verdade. Por quê? No primeiro dia, aquele produto que parece que não tem pesquisa nenhuma lá no planejador, no primeiro dia já vai te dar 1.000, 2.000, 3.000 pesquisas. E, às vezes, a 10 centavos, 15 centavos, 20 centavos. Muito barato. Então, é um teste muito barato. E esse é muito fácil fazer, achar também, que você vai fazer a pesquisa no YouTube e você vai achar vídeos com muitas visualizações respondendo aquela pesquisa ali que era recente. Isso é muito bom de você fazer, principalmente quando o nome do produto não é genérico, é um nome específico. Agora vamos falar sobre o terceiro tipo, que é o produto que a galera não presta muita atenção. Depois eu vou falar do primeiro tipo, que é o mais interessante, que é o quando o produto não está aberto. Como é esse terceiro tipo? Existem vários produtos que a galera não presta muita atenção. Por quê? E isso é muito interessante. As pessoas aí, os afiliados, eles estão muito focados nos mesmos produtos. Por quê? Porque os afiliados, eles surgem todos pelo mesmo lugar. Alguma pessoa mostrou para eles que era possível ser afiliado e apresentou o produto. Então o cara fica focado, ele quer vender aquele produto que ele conheceu quando ele surgiu. Ou então ele quer vender aquele tipo de produto. Por exemplo, tem gente que surge no mercado, ele entende que dá para vender encapsulado. E aí ele acha que só dá para vender encapsulado, então ele só olha para encapsulado. Ou então ele surge, ele faz o primeiro cadastro na Eduz, ele só quer vender na Eduz, ele não presta atenção nas outras plataformas. E nesse caso, pensando nisso, existem plataformas que estão fora do radar, que vários produtores colocam o produto lá, o produto tem muita demanda, mas a galera não anuncia, porque a galera está distraída, não repara esses produtos. Eu não vou dar o nome das plataformas, mas se você for esperto, você vai nas plataformas mais desprezadas e você vai ver os produtos que estão vendendo lá. Não só os primeiros, mas até o meio da tabela lá, você vai fazendo pesquisa no Google e você vai achar produto que tem muita pesquisa e pouca concorrência. Tá? E a primeira, que é a melhor de todas, é o produto que a afiliação não está aberta. O produto tem muita demanda, ele surgiu no mercado, ele já tem muita demanda, tem um nome muito forte, mas a afiliação não está aberta. Aí você vai me perguntar, pô, se a afiliação não está aberta, como que eu posso me aproveitar dessa palavra-chave? Tem duas maneiras, pelo menos. Primeira, network. Network é muito importante nesse mercado. Você vai achar esse cara e vai pedir a afiliação dele, vai mostrar que você tem valor, vai mostrar que você não é um sugador. E aí uma dica que eu posso te dar é que você não fale de cara que você vai anunciar na rede de pesquisa, porque alguns produtores têm preconceito com isso. Fala que você vai apresentar esse produto, você vai fazer um review desse produto e aí você ganha afiliação, você pode até fazer um review também e aí você tem a possibilidade de anunciar também no Google, tá? É uma possibilidade de você conseguir afiliação, mas se o cara não te der afiliação, aí vem a segunda dica. Você pode encontrar um produto similar e vender para a mesma palavra-chave. É isso que a Shark Tank, foi assim que a Shark Tank surgiu. A estratégia, não a comunidade, a estratégia Shark Tank, ela surgiu em cima disso aí, que os grandes produtores de software já fazem, que é o seguinte, a pessoa pesquisa o produto A. Um exemplo que eu dou é sempre com a plataforma Lead Lovers. Lead Lovers é uma plataforma de e-mail. Essas plataformas de e-mail, elas fazem muito de e-mail, de construção de site, fazem muito isso. A pessoa pesquisou Lead Lovers, você pode apresentar uma outra ferramenta de e-mail que faça a mesma coisa que você vai vender, tá? Em muitos casos, tem casos, por exemplo, que a galera nem tá ligada no tipo, por exemplo, existe o produto A, que tá com muita pesquisa. Existe o produto B, que faz a mesma coisa desse aqui, e a galera nem se preocupa com o nome do produto, ele só quer aprender a fazer aquilo. Então, se o cara não abre a afiliação, você vende um produto concorrente para a mesma palavra-chave. Essa
é uma dica poderosíssima também. Tem gente, tem afiliados, quer dizer, tem mentorados e alunos nossos fazendo muito dinheiro com essa estratégia também. É, com a Shark Tank, mas também com essa estratégia de trocar o produto, mas manter a palavra-chave, apresentar o produto como se fosse o mesmo, ou você apresenta o produto como se fosse o mesmo produto, uma página parecida e tudo mais, ou então você fala, olha só, esse produto aí, esse produto que eu tenho aqui é melhor do que aquele lá que você quer. Você pode também fazer isso. Ou você apresenta o produto como se fosse o mesmo, ou você mostra que o seu produto é melhor. Beleza? Isso tudo como afiliado. E aí, abriu essa cabeça esse vídeo? Se esse vídeo não abriu sua cabeça, eu não sei o que mais pode te ajudar aí não. Se abriu sua cabeça, deixa aqui embaixo o comentário. Eu te espero aqui no canal do YouTube. Adicione aqui o sininho, porque eu vou colocar outros vídeos com dicas como essa. Beleza? Um grande abraço.